E aí galera, já na área com mais um vídeo dessa vez aqui, voltando com o nosso jeitazinho do lixo ao luxo. E vamos lá galera, eu vou estar pegando algumas coisas aqui que dá pra gente pegar de graça, obviamente, não sou burro nem nada, ó. Bônus de visitantes, vamos pegar 1000 fichas. É isso aí, e vamos girar aqui a roleta. Será que vamos ganhar outro prêmio bom aí? Eu espero que sim, ontem eu não rodei, mas tudo bem. Eu já ganhei o carro, estou feliz, então estou tranquilo. Vamos rodar aqui mais uma vez. Eu quero ganhar o prêmio misterioso ali. Na moral, seria bem legal ganhar um prêmio misterioso, hein? Então vamos girar aqui, ó. Vai! Por favor, dá sorte, meu Deus. Nossa, se eu ganhar um prêmio misterioso, não vai ganhar. Tá muito longe. Mas eu ganhei. Ah, RP, cara. Pô. Tá. Fazer o que, né? Já ganhei o carro, então não tenho muito o que fazer. Galera, é o seguinte, vídeo de hoje vamos começar aí as missões do cassino. Ó, a gente vem ali no AB, como que eu falei, tem algumas missões. Se eu não me engano, são 6 ou 5, agora eu esqueci. E quando a gente finalizar essas missões, vamos ganhar um negócio bem legal. Eu também esqueci de falar que o jogo tem uma localização de 50 cartas aí pelo mapa. Se a gente encontrar, vamos ganhar alguns itens. Que eu vou estar fazendo isso em off, porque é meio chatinho encontrar essas cartas. São cartas pra baralho, mano. Cê é louco. Então, vamos iniciar aqui a missão. Essa aqui vai ser a primeira. Não sei como que vai funcionar as missões aqui nos vídeos. Não sei se eu vou fazer um por vídeo, duas por vídeo. Não sei direito, beleza? Se você tiver uma ideia, comenta aí. Vou ver se eu faço o golpe no sábado pra gente ficar tranquilo logo, né? Porque eu tô devendo isso pra vocês. Essas missões você só pode iniciar com 2 jogadores. E vamos convidar aqui a galera do comando. Vamos ver se alguém entra aí pra ajudar na série, né? Ok, agora é só esperar alguém entrar. Deixa eu mandar mensagem aqui pra um trouxa, mano. Aí galera, fechou o time. O Ítalo entrou. Muito obrigado, Ítalo. E o Lux. O Lux tá sempre me ajudando aí. O último eu não conheço, pra falar a verdade. Então não sei se é meu amigo ou cara aleatório. Mexe com a gente. Esse cara só pergunta isso. Se vocês perceberem nas falas, às vezes ela pode citar algum personagem do modo história. Se você leu ali, eu não sei se ela cita o Trevor, cara. Porque se você ver lá no começo do modo história, tem uma missão que o Trevor bate nesse japa safado aí. Eu até gravei recentemente um vídeo do modo história com o Trevor batendo nele. Então, sei lá, falei bonito, hein? Será que o jogo às vezes tem ligação com o modo história? Não sei se vocês não entenderam porque eu sou bem trouxa, mano. Mas enfim, às vezes cita, né? Oxi, o Lucas caiu da sessão, velho. Tranquilo, não faz falta mesmo. Deixa comigo, Agatha. Deixa com nós.
Lá tem o motel abandonado, eu ia falar hotel, mas é motel. Eu ia falar hotel, mas é motel. Ai! Vou seguir o Ítalo, velho. O bicho veio por aqui, ó. Ai, ai! Controlei o carro, nice. Ó, a batida! Desviei aqui. Nossa, mentira, desviei não, bati. Eu bati aqui mais tranquila. Sorte que tem dois caras de nível alto aí pra ajudar nessa missão, porque eu vou ser a primeira a morrer. Eu vou deixar as missões tudo no difícil. Espero que vocês curtam essas missões. Eu sei que muitos de vocês já fizeram, já viram aí no YouTube. Mas vamos fazer aqui, né? Vamos lá, então. Aqui é pancadaria, mano. Tô nem vendo. Stealth é o caramba. A gente vem aqui e mata. Mas o que que é isso? Tá bom. Essa missão aqui pra mim é meio bugada. E agora que eu tirei minha conclusões. Mega, podia ser Steph? Podia, galera, mas eu sou trouxa. Eu sou da turma do barulho, tá ligado? Então, meto bala pra todo lado e morro. Ah, vou colocar um pouco em primeira pessoa. Faz tempo que eu não faço isso. Ou melhor, talvez depois eu faça um vídeo focado em primeira pessoa. Nossa, eu acho que eu tô melhorando. O que vocês acham em vídeo de primeira pessoa? É porque eu faço bem pouco, né? É que uma vez quando eu fazia, falaram, Mega, desculpa falar, mas seu vídeo é um lixo em primeira pessoa. Então eu tenho um pouco de medo de fazer. Eu não consigo tirar o cara aqui de baixo. Aí, Ítalo. Vou te seguir porque você deve saber onde tá os caras, né? Toma sua vaca. Vamos seguir o Ítalo aqui. Matei mais um. Onde tá o Ting Ling, cara? Ai! Socorro! Socorro! Mano, eu vou andar do seu lado, velho. A gente tá se atrapalhando, mas eu vou andar do seu lado. Se tu morrer, eu morro. Daqui se chama parceria. Ou não, né? Até que tamo indo bem. Onde tá esse japa, velho? Nossa. Ai. Toma. Opa. O cara tá livre. Bom, encontramos um cara aqui, né? Vamos meter o pé agora, velho. Vamos nem saber, vamos meter o pé, ó. Tem um cara ali. Mal consigo acertar. Ué. O cara é louco, é o quê? Ó, tá vindo um monte de inimigo por ali. Um monte mesmo, velho. Vamos ficar aqui, esperar os caras virem. Toma, trouxa. Toma. Só. Pum! Desviei. Matrix 9000. Nossa, não tem pra ninguém, moleque. A Jennifer é matadora, hein? Eu acho que vou fazer uma missão por vídeo, velho. Na missão. Não é real, quer dizer. O que que eu falei? Fazer uma missão por vídeo, daí eu vou fazer tipo. O quê? Corrida. E não sei o que eu tô falando. Esse é meu carro? Nossa, tava com a luz mão diferente, né? Com a pintura. Mano, esse carro ficou muito top, hein? Ai, meu Deus, que suas! Bora, Xing Ling! Salva aí, Ítalo! Muito obrigado aí, Ítalo! Salve aí pra tu! Obrigado por ajudar aí na missão! Nossa! Que isso, velho! Essa missão pra mim é muito bugada, não sei se pra vocês são assim também. Toma aí, ó. Eita lasqueira. A gente vem passando por aqui. Meu Deus. Drift. Não deu muito certo, não deu muito certo. Corre. Não. Eu acho que o cara não conseguiu fazer drift também não, hein. Obviamente que o carro dele deve correr mais que o meu, porque o meu não tunei, tipo, motor, turbo, essas coisas. Até vi um comentário ontem falando sobre isso, que eu esqueci de tunar.
Não é que eu esqueço de tunar, é que eu espero. Nossa, o que aconteceu aí? O que aconteceu aí? Eu espero liberar tudo pra mim tunar, porque tipo, às vezes eu vou colocar um negócio que tá 50%, que depois eu vou ter que colocar 100%. Então praticamente vai ser um dinheiro que eu não quero gastar agora, sei lá. Vai ser um dinheiro que eu vou gastar à toa praticamente, né? Colocar 50% agora, depois quando eu tiver tudo eu vou ter que colocar 100. Então, quando eu vou tunar, eu tento procurar por enquanto mudar só o visual do carro, né? Aí depois, quando eu chego no nível 100, que é o máximo para liberar as coisas assim mais ou menos, eu já coloco o motor, turbo, tudinho. Aí sim eu deixo o carro potente. Caraca, o cara não caiu. Nem sei se vocês entenderam, mas é praticamente isso. Caramba, quem estourou minha roda? Estouraram minha roda, velho. Ó, a primeira missão já fizemos aqui, deu um bom. Ninguém morreu. Matei os meus. Pronto, chegamos. Nice, garoto. Eu ia tentar bater de frente, insano com ele, mas errei o alvo. Beleza, terminamos a missão a primeira. Agora eu não lembro se são 5 ou 6. No final disso, vamos ganhar um prêmio bem legal. Então, eu quero muito trazer aqui no canal pra vocês. Eu fiz essas missões em live aí. Só faltou, acho que duas pra mim terminar. Só que infelizmente minha live acabou encerrando sozinha porque o jogo deu erro. Aí, infelizmente, encerrou a live. Tava uma live bem legal. Eu acho que eu ia bater umas 5 horas de live, hein? Mas aconteceu isso comigo, desligou lá o jogo do nada e encerrou a live. Mas tranquila. Fizemos a primeira. Eu também vou ver se eu pego as 54 cartas aí pelo mapa. Isso vai demorar bastante, já que eu não tenho algum opressor ou algum veículo bom assim pra achar rápido. Então vai acabar demorando bastante. Vou fazer em off. Se você viu o traje do Ítalo, é aquele traje que a gente ganha ao encontrar as 54 cartas, beleza? Além de ganhar XP e fichas. A gente ganhou 50 mil, foi isso mesmo? Eu acho que ganhamos 50 mil. Isso aí, garota. Vamos fazer o seguinte, galera. Eu vou chamar a Agatha aqui no celular. Oh, meu Deus, é a Agatha. Meu Deus, parece burro! A Agatha. Vou estar solicitando mais um serviço com ela. Solicitar trabalho não pode, mano. Ah, eu tenho que se registrar, né? Beleza, vamos aqui registrar. Agora eu posso. Acabei de ligar, Agatha. Ok. Agora a gente vem aqui de novo. Vem aqui de novo. Ah, sério que não está oferecendo serviço no momento. Beleza. Então, esquece o que eu falei, galera. Vou ver se eu faço uma corridinha aqui pra gente, então. Vou aqui chamar a galera do comando. Que isso, cara? Vamos ver se vai entrar gente pra gente fazer uma corrida bacana, beleza? Então, vou dar aquele cortezinho de leves e vamos fazer aquela truque de mágica, ó. Obrigado, gente. Eu sei que eu sou uma atriz bem famosa aqui de Los Santos, mas eu sou psicopata também. Bom, vocês me respeitam. Mudei de ideia no meio do caminho. Eu ia fazer uma corrida, mas acabou dando ruim. Então, eu acabei entrando no modo Arena de Guerra. Eu percebi que eu nunca gravei esse modo pro canal. Então, decidi gravar aqui pra vocês. O modo que vamos fazer é Carnificina 1. Vamos ver como que vai funcionar. O veículo, eu acabei escolhendo a moto. Porque eu já joguei um pouco do Arena em off. E vi que a moto é muito apelona, cara. Sempre ela sobra no final, porque é um veículo difícil de acertar e tal. O ruim da arena é que quem tem veículo personalizado tem um pouco mais de vantagem. Então, isso que eu acho um pouco sem graça, pra contar a verdade. Porque se você tiver um carro personalizado no talo, mano, você pode ter arma, entre essas coisas. Eu não, eu tô com a moto simplesona, olha só. Não duvido nada que tenha cara aí com um veículo totalmente tunado.
Então eu acho meio sem graça isso daí pra quem tá entrando agora numa arena de guerra. Ó, os competidores têm uma vida. Quem é destruído fica fora. Seja o último sobrevivente para vencer. Olha o caminhão do bicho, velho. O que eu vou fazer, galera? Eu vou ficar o máximo possível vivo. Eu pegando uma colocação boa, tá nice, né? Eu não vou bater de frente com os caras, não. Eu vou ficar fugindo aqui. Obviamente, porque eu tô em moto, então basicamente é mais fácil eu fugir do que tentar uma treta. Se vocês curtirem essa arena de guerra e quiserem mais vídeos sobre isso daqui, vou estar fazendo. Olha só essa treta. O caminhão ali já tá com metade da vida. Um já foi rebentado. Todo mundo foi de caminhão? Que é isso? Só eu vim de moto, né? Nossa! Um já foi fora, hein? Nice. Dois já foram fora. Melhor ainda. Mas aqui, cuidado. Se eu ficar tipo em segundo, tá bom. Em terceiro, não pode, né? Tá ótimo. Não se esqueça do seu like, do seu comentário, que é muito importante para essa série, para mim continuar com os vídeos diários. E valeu, rapaziada, pelo apoio que vocês vêm me dando. O canal está crescendo demais ultimamente. Sempre estamos passando de 100 likes aí nos vídeos. Fico muito feliz com isso mesmo. Muito obrigado. Ainda não ajeitei o canal totalmente, mas quando ajeitar, vou tentar melhorar bastante aqui pra vocês. Olha os caras aqui, velho. Tem carro capotado, carro pra todo lado. Vou tentar melhorar muito ainda pra vocês. Vou tentar fazer mais lives também, porque live é uma forma legal de interagir com vocês, né? Então vou estar evoluindo bastante ainda. Ai! Nossa, quase pegou. Bom, nossa estratégia tá dando certo aqui no começo, ó. Fugindo aqui. Ninguém vai morrer mais, não? Ainda tem 11 vivos, né? Você viu como que a moto é mais difícil? Nossa, aquele ali morreu, hein? Eu vou tentar matar ele. Ai, que foi isso, velho? Bugou. Vamos mais matar ninguém, não. Só acho que eu não pedi nada. Ai. Socorro. O cara quer vir atrás de mim, velho. Me respeita, safada. Socorro, gente. O cara vai me pegar. A moto é muito difícil de acertar. Ó. Eu tô pensando em tunar essa moto lá no meu canal secundário. O que vocês acham da ideia? Porque a moto realmente é pela linha, hein? Destruiu o caminhão com a força do pensamento. Seis vivos, tô 100% ainda. Tô bem tranquilo, ó. Os caras tão longe. Tão longe o caramba, mas aqui, ó, é freestyle. Olé! A gente passa por aqui, ó, os caras tretando. Toma. Matei um, moleque! Só pra falar que eu não matei ninguém, matei um. Tem gente vindo atrás de mim. Quatro vivos, quatro vivos. Se eu pegar o pódio, tá ótimo. Toma. Bati no cara ali. Ele tá nervoso agora comigo. Ai! Para, velho. É dois carros. Não, passa por aqui, não. Peguei fogo, nada. Ah, eles estão atirando em mim. Calma aí, então. Vamos ver se você é o bonzão, então. Quem é que tá atirando em mim, pelo amor de Deus? Aí, gente, tem dois carros. Se matem aí. O pódio eu garanti, pelo menos. Ui! O cara tá na torreta ali, ó. Será que eu tô dando vida nele? Tá, não aconteceu nada, né? Olha esse drone aqui! Que isso? Merda, errei. Vem, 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 vem. Uou! Ah, não fui eu. Um contra um, beleza, vamos lá. Nossa, o cara me jogou longe.
O jeito é eu fazer ele cair nas armadilhas. Ah, ele tem arma, velho. Isso que é sacanagem. Opa. Vou fazer ele cair aqui, ó. Cadê ele? Bum, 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 bum. O cara tá capotando tudo ali. Ó, pegou fogo, boa. Isso, vem atrás de mim. Nossa, ele tá quase morrendo. Ah, ele não veio. Ficou com medinha, né, parceira? Mas agora vem pra você ver que não... Que bato! Olé! Vem pegar, vem! Mas... é um... passei! Será que se eu bater nele de ladinho assim... Vem, meu filho, motoca versus carro. Você acha que eu vou perder? Toma! Ganhei, moleque! Eu não consigo gritar, velho. O quê? Não era pra mim ter ganhado? É, por que pareceu que eu fui o último? Não, eu não entendi. Realmente não entendi e não fez sentido pra mim. Eu fiquei em primeira ali, vítimas, matei dois ainda, ó. Fui muito matador. E fui um que menos ganhou, dano causado. Eu fui o segundo que mais causou dano. Ah, galera, creio eu que seja porque eu não tenho arena de guerra, então eu não devo ganhar tanto dinheiro e coisa. Mas enfim, se curtir o vídeo, não se esqueça do seu like, seu comentário. Comentem o que eu posso estar fazendo nos próximos vídeos. Me falaram pra fazer Última Equipe Sobrevivente jogando, tipo, corredores versus sniper, essas coisas. Vou ver se eu faço isso em breve aí pra vocês. E é isso. Espero que tenha curtido. É nóis. Valeu. E fui!